from you. It's not that I want to, not to say, but if you uma bela história de sucesso que já perdura por 5 anos. Com essas belas imagens, você já deve imaginar que vem coisa boa aqui no Slim. A partir de agora, eu convido você para conhecer a trajetória de sucesso de um grupo que tem um nome muito forte, MP Black. São 7 componentes liderados por esse, na verdade, esse grande profissional músico, que é o Amsterdã Oliveira. E um grande sucesso que hoje faz parte das maiores festas de casamento, não só de Teresina, mas do Piauí. Com essas imagens que a gente viu aí, já dá para as pessoas ficarem com água na boca que a música, o casamento, na verdade, é um casamento perfeito, né, Amsterdã? Sim, nós temos todo esse entendimento e nos esforçamos para que o casamento seja aquele momento marcante. Nós estamos ali empenhados e compenetrados para dar o nosso melhor, de maneira que aquela pessoa que está naquele dia tão especial veja também na música uma ambiencidade que contribua para aquele momento único na vida dela, né? Então o MP Black, ele vem com essa proposta de tornar aquele evento ainda mais singular. Now that I'm trying to talk to you and make you understand, all you have to do is close your eyes and just reach out. Esse vídeo que a gente mostrou aí foi produzido pelo Ronaldo Carvalho, que é um trabalho muito bonito, foi gravado aqui em Teresina, né? Perfeitamente. Aqui em Teresina nós temos espaços maravilhosos que não deixam a desejar para nenhum local do país. Então aí foi no sítio Vila Morena. Nós chegamos lá e o pôr do sol ele nos atraiu. Tudo como... conspirou, né? Tudo, tudo. E como nossa proposta é o romântico, como você está vendo nessa imagem, fechou tudo. E a gente não é aqui, nós vamos gravar e graças a Deus foi um sucesso o resultado do trabalho. Inclusive eu agradeço aí ao amigo Ronaldo. Para você que comanda uma cerimônia de casamento, tem aquele momento que é mais marcante para vocês, que a responsabilidade é maior? Sim, sim. Inclusive, já são centenas de casamentos e no momento da entrada da noiva, é quando crucial, né? Toca a marcha, nós nos emocionamos também. Quando tem todo aquele protocolo, aquele suspense, ela vai entrar. E a gente muitas vezes vê uma noiva que já entra chorando, ou então o pai que vem conduzindo a noiva entra chorando. Aquilo de fato emociona a gente também. Não é algo mecânico, porque já fez uma vez, não. A gente tem aquele frio na barriga também. Tem ó. Que manter o controle, né? Tem que manter o controle. A gente, por mais que nós venhamos a ensaiar, que já seja algo que nós temos ali uma extrema destreza, mas sempre vem aquele frio na barriga por sentir aquela atmosfera do amor, da responsabilidade, tem que ser perfeito. Se vai escolher, por exemplo, um repertório, de repente vai acontecer um casamento, tem que ter essa sintonia entre vocês, os noivos, a família, para poder fazer uma seleção perfeita que seja, que crie uma identidade com aquele casamento, com aquele casal, na verdade. Vocês sempre conversam antes, como é que acontece até chegar o produto final, que é um grande dia? Quando nós ali estamos com a noiva, nós temos que entender os anseios, as dores, as agonias dela. Então, geralmente ela vai casar. O que que eu vou escolher para entrada, para saída? Eu tenho que entender o que que o casal tem
O que que você conhece? Não adianta eu fazer um evento com o meu conteúdo musical que eles fiquem completamente perdidos. É muito bom você conversar duas ou três vezes com eles para entender a realidade, a história dele. Muitas vezes tem aquela música que não pode faltar, que é a trilha sonora da vida do casal. Lógico, a trilha sonora desde o primeiro beijo até aquele momento, essa música que nós viajamos para lugar tal com ela, que maravilha. Mas nós ainda temos que ter um conhecimento acerca desse protocolo litúrgico. Muitas vezes não são apenas casamentos católicos, são católicos, evangélicos e civis. Para cada um nós temos a característica. Então nós temos que estar atento a isso. No casamento católico, a autoridade ali é o sacerdote. Ele vai ter que aprovar tudo que foi feito por Chintinho por Chintinho. Então a gente, ó, noiva, é o padre que tem que lhe orientar as suas músicas tão lindas. Mas o que que o padre está dizendo disso? Da mesma forma, lá com o pastor, e da mesma forma o casamento civil. De maneira que nós temos sempre que estar em constante diálogo com a noiva para entender e orientar bem, para que no dia do casamento não tenha nenhuma surpresa, tá tudo tranquilo, feliz. É, que planos agora o MP Black traz aí para os próximos meses ou para os próximos anos? Vocês pensam em algo, já são 100% profissionais, mas em transformar isso no material já, ou de um DVD, ou quais são os projetos que vocês têm para os próximos períodos que vêm? Assim? Ítalo, rapaz, fica até difícil, porque eu acho que você deve entender, a minha cabeça ela não para. A cada segundo você tenta... vem alguma ideia nova. E a gente tem, em 5 anos, pensado e ensaiado um show romântico. Esse show ainda não saiu, não porque não tem repertório, mas é porque a gente quer fazer algo de uma excelência, entendeu? Algo que marque aquelas pessoas, que marque as pessoas que nos acompanham. Então, com certeza vem muita coisa nova por aí. Isso aí. É, a história um pouco mais de sucesso, a trajetória desse grande grupo hoje, MP Black, que é um grande sucesso nas maiores festas de casamento, revelando um momento, na verdade, a trilha sonora da vida de muitos casais. E é por isso que eu só tenho a parabenizá-los pelo sucesso, pelo trabalho, pela dedicação que vocês têm, e agradecer pela presença no programa, e sempre que tiverem oportunidades, voltem aqui para a gente conversar mais vezes. Ídolo, nós que agradecemos, para nós é uma imensa honra estar aqui com você. Estando aqui, nós conseguimos mensurar o nosso trabalho, né? Se nós estamos aqui com vocês, graças a Deus tem dado muito certo. Para nós é um prazer imenso poder estar mais uma vez aqui com você, e nós nos colocamos à disposição. A gente é alegria, sempre. MP Black, especialmente para vocês aqui no Slim. And all alone, I believe.